Olha só o pudim que eu amo aqui, ó. Então, esse é o almoço dos seminaristas. Olha aqui. Olha que fartura, gente. Vamos mostrar aqui. Olha a fartura aqui, ó. Vamos ver o que que tem de bom aqui. Olha só. Então esse é o almoço do grande encontro anual dos ex-seminaristas do Sagrado Coração de Jesus. Esse aqui é o Gregory. Então, fechando mais um canal. Esse aqui é o nosso amigo. Essa aqui é a Kitiatura, né? Parabéns, hein? Você vai direto pro céu. Tá vendo? Esse aqui é o Marcos Kuskovski, não? Savuski. Savuski. Tava te procurando, Norberto. Achou? Como é que tá, Adelina? Olha, eu fiquei hospedado hoje lá. Achou? Ô, Norberto, não, eu vou, vamos pra fila, pegar comida e depois a gente vê onde senta. É isso aí. Se não tiver lugar, a gente vai lá fora no gramado. Vou também. Então, aqui, ó. Esse aqui é o Brígido, é o Brígido? Brígido. Por enquanto é o Brígido. Vai pra sempre. Pra sempre, né? Deus quiser. Essa é a minha... É a tua herdeira? Tudo bem. Você tá morando onde, Brígido? É coisa mais fofa que eu tenho, em Jaraguá. Jaraguá mesmo. Eu já peguei o teu cartão aqui. Ô, legal. Eu vou entrar lá. Que bom, ó. Dá uma força aí que tu vai aparecer no canal, hein? Tá, pode ter certeza. Valeu. Esse aí é o Varner, o Vitor Varner. Ah, é o Varner? Tudo bom? Tudo bom, graças a Deus. Querendo. Querendo, pra Guido. Guido? Guido Varmelin. Ah, Varmelin, tu é parente do Gregório? Dom Gregório, sim. É teu parente? Tu já tem o cartão do meu canal? Não. Você vai não. Aparecer, ó, se inscreve no YouTube, canal do Marcos Quirino. Valeu, Varmelin. Eu era fã do Dom Gregório Varmelin. Era... Ele era um homem espetacular. Ele fez uma estátua lá em Laguna, no alto do morro. Isso, é? Eu sou de lá. Ah, tu é de lá? Eu sou de São Martinho. São Martinho. Lá que era Praia Redonda, lá que vai para baixo do Cedro, no Cruz Alves. Dom Gregório, ele deu umas palestras para nós em Lavra, quando era seminarista em Lavra. Não, em Brusque? Em Brusque. Não, eu conhecia ele. Ele era um homem de garra, né? Esse aí. Ele era uma pessoa especial. Se ele não fosse padre, ele seria político, será? Ele era de garra. Aí ele dizia para mim, Guido, nossos parentes, eles não... Porque ele ganhou o escudo da família. Aham. Ele falou, nós era mais pobre que rato, ele dizia. Eles vieram com a mão na frente e outra atrás. Vê, e tal. Né? Eu tinha escudo. Ele era muito. Bispo Dom Gregório Varmelin de Joinville. Famosíssimo. Isso. Valeu, Guido. Claro. Vou achar um lugar para me sentar. Esse aqui é o Olavo Canepele. Canepele. Mais conhecido lá no Caparó. Como é Caparó? Como é que é o nome da cidade? Carapó. Carapó, que nome difícil. Esse aqui, ó, é o rei do gado brusquense. É o rei do gado. Ele falou para nós de lá que tem carne à vontade. Tem só carne picanha, à vontade. Só a picanha, né? Carne boa? Toda carne é boa. É mesmo, é? Toda carne é boa. É verdade. É isso aí. Esse aqui é o Normélio. Normélio, grande músico, hein? Poxa, grande defensor da arte Itajaí, né? E esse ali parece ser o irmão do Oti. É irmão do Oti? Claro. Uhum. Ou então é o Bento. Doutor Bento, doutor Bento. Pós-doutor. É, pós-doutor já? Poxa, o Bento é... Eu lembro quando ele era professor de história na Univale, né? Eu era... Eu estava começando a fazer direito lá. E eu queria tanto participar do coral dele, mas eu trabalhava, cara. Trabalhava 12, 15 horas por dia. Dava aula de dia e de noite, era porteiro de hotel. Nunca fechou, cara. Mas o teu coral fez um sucesso, hein? Ontem tiramos um concerto, hein? Fez um sucesso. É isso aí, ó. Ele disse que não podia entrar antes porque ele teve cuidado não. Olha só, esse aqui é o nosso jaraguaense. Fala, galera! Mauro Pucete, né? Tu falou bonito lá, Mauro. Tudo bem? Falou muito bonito. Falamos por todo mundo aí. Parabéns, hein? Ótimo, valeu. Um abraço para todo mundo. Parabéns, olha. Só alegria.
Esse aqui é o meu amigo. Diz o teu nome de novo para nós aí. Valdemiro Frutuoso. Não é apóstolo não, né? Valdemiro ou Valdomiro? Valdemiro. Ah, o outro é Valdomiro Frutuoso. Valdomiro, eu não gosto de... Nós trabalhamos junto no João Assima lá em Brusque. Depois você ficou diretor, né, o Valdomiro? Valdomiro tem uma história linda. Olha só. E tu foi, tu é um dos mais antigos aqui. 69, tu já estava aqui estudando? 59, eu não era nascido então. Eu nasci em 60. Ele veio pro Brasil com o discípulo do padre Deon. Mas não fui eu que tu filho, não. Eu tinha nascido ainda, mas não fui eu que o padre não. Não. Ô, oh, faz tempo, hein? Isso é a tua família? Tua esposa? O filho e a nora, né? Olha que legal. É isso aí. Vamos que vamos, né? Esse é o repórter de última hora. Sempre filmando. É sempre filmando. Ah, aqui, ó. Vocês vão aparecer no meu canal. Vou deixar aqui, ó, o cartão. Tá? Se inscreva para o canal ser registrado esse mês. Muito obrigado, hein? E aqui tá, ó, o grande Fischer. Amigo. O Fischer tomando... não larga a bicicleta, hein? Isso aí. E agora tomando chope. Não, é bom, é bom. Olha, essa aqui é a herdeira do maçaneiro. A família aqui toda. Isso aqui, ó. Alto Eletro Bateria. É Waldir Debatin. Debatin é francês. Debatin é francês, é. Pô, esse cara aqui tem um sorriso bonito, não tem? Mostra, ô maçaneiro. Olha lá. Ele... O que é isso? É, brincadeira. É, garoto propaganda, né? Foi quem que teu filho que deu uma recalcitrada nele? O... É? Hã? Fizemos completo. Deu uma rejuvenescida. Ninguém diz que esse cara tem mais de 60 anos. Ninguém diz. Todo mundo diz que ele tem. Todo mundo diz que ele tem 30 anos. Vou fazer 50 anos no final do ano. É o amor, tá vendo? Isso é bom. Alegria. Alegria. Oh, esse aqui é o padre Mariano, né? Irmão dos meus irmãos. Você tá gostando do Brusque, padre Mariano? Demais. Demais não, mas muito. É bom. Demais é perigoso. Né? Agora esse Adão tá aqui é fera, né? Ele é. Eu vi as garras dele. Esse aqui é o Feudalos, então. Eu confundo Feudalos com Tomio. É isso aí. Feudalos. Que bom, né? E o querido... Que bom. É só filmando. E o celular encheu. Eu tive que apagar uns vídeos ali. Não deu para filmar tudo. Eu filmo tudo. Mas tô no limite. Eu tenho que viajar para buscar celular novo. Mas quando a gente faz... Isso que eu aprendi com a vida. Quando você dá o seu melhor e faz o que pode... Não adianta você ficar, eu não fiz melhor. É. Quando eu saí do seminário, aí eu fui dar aula, mas eu não sabia nada para dar aula, mas eu me esforçava. Aí eu pensava assim, eu poderia ter sido um professor melhor, eu fiz o meu melhor. É. E hoje eu encontro com os alunos na rua e falo, meu Deus, você foi o... Tem alguns que dizem, né? Você foi o melhor professor que eu tive. Aí eu penso assim, meu Deus... Não depende, às vezes a gente pensa que está sendo ruim, mas quando a gente faz com amor, né? Faz o melhor. Assim é a vida. Sim é a vida. Você mora onde, o Feudal? Em Aurora. Ah, tu já me falou lá em Aurora. É longe, hein? Não, 150 quilômetros. O hino da cidade deve ser aquela música assim, ó. Se você fosse sincera, oh, Aurora. Podia ser, né? Pô, aqui é tudo ex-seminarista? Tudo ex-seminarista? Olha, tem uns ex-seminaristas chiques, né? De paletó e tudo. E a gravata? Onde é que tá a gravata? Estudou aqui também, no Corupá? É. E essa aqui? Eu sou agregado. Ah, tu é agregado? Esse aqui era quase papa já. Quase papa, é verdade? Tu foi indicado para estar em Roma, não? Sim. Se ele tivesse continuado, talvez seria. Agora. Se ele fosse para Roma, ele ia sair lá e casar com uma italiana de lá, né? Pura. Sangue puro. Sangue puro. Se ainda arrumou uma paraguaia.
Qual que é a tua herdeira? Ela não veio. Tá, não veio, não? Não, ele guardou em casa. Pra... Meu cunhado, meu irmão, não me incomodar. É? Tu é cunhado dele? Olha. Não, mas é isso aí. Mas. A segurança do Papa. Eu sou a cerimoniária do Papa. É mesmo, olha só. Que pena que mulher não pôde dar no seminário, né? Que pena. Porque, não, porque, olha, vou dizer para vocês, é uma experiência que mudou a minha vida, mudou a vida de vocês, até isso aqui, ó. Esse aqui usava camisa de malha, hoje ele usa, ó, terno de linho. É ou não é? Ó, pra ver como a coisa deu certo. Olha eu também de paletó aqui. Aqui quem tá falando, ó. O rei do paletó. O rei do paletó. É só alegria, né, ó. Você é da onde? Qual cidade? Pomerode. Tu é de Pomerode? Pomerode? Pomerode. Ó, o garçom quer passar aqui? Assim. Pode passar. Não, sério. Ah, desculpa aí. Eu sou, não, eu entrei mais tarde. Eu entrei com 20 anos quase, em 80 a 84. Estudei 5 anos. Eu saí daqui em 79. Tu saiu em 79. Pra dar lugar pra tu. Então, e tu teve chance de ganhar mais dinheiro que eu, porque tu saiu antes, é verdade ou não é? Ele tem fazenda, alguma coisa? Tem, né? Não, eu vendo fazenda. Esse aqui são os organizadores, ó. Aqui é a Elite, aqui é a Dona Yolanda. Quando eu comecei meu canal, o Perim falou assim, ó, eu quero oferecer uma música pra minha esposa, você canta em Yolanda. Eu gravei na sala, de qualquer maneira, e esse vídeo deu, acho que quase 500 visualizações ou mais. Tu vê a Yolanda, né? Eu também gosto. Hã? Ah? É bonita, né? É verdade, é verdade. Hã? Quem que canta? Como é que é? Quem canta? Quem canta? Simone, eu acho, né? Eu acho que é a Simone? Nem sei. Sim, a Simone começou com o Pablo, né? Hã? Quem começou foi o Pablo. Foi o Fagner que começou. O Fagner cantou ela, eu acho que ela é do Fagner e a Simone também canta. Olha, eu lembro de fora. Ah, é? Ô, desculpa aí. Ô, Perim. Ah. É o que que é a tua? Minha esposa e minha filha. Ah, tua filha, tua herdeira? É? Uma delas. Vai assumir as dívidas. As terras já tá tudo acertado, tudo certinho? As dívidas, vai ficar dívida. É isso aí. É só alegria. Olha. Pô, tá faltando alguma coisa aí não, né? Só alegria. Esse aqui é o sobrenome mesmo, é? Tomil. Sabe que eu confundo Tomil com Feudal, você não tem nada a ver? Aí eu tava chamando o Feudal de Tomil, agora pra não chamar o Tomil de Feudal. Feudal era muito amigo, era 91. Sim. Que legal, né? Os 90 anos de Corupá. Irmão de seminarista. Você estudou aqui ou só comia não, merenda? Só veio junto. Ah, só veio. Esse aqui não, esse estudou. É, 71. Oba, 71. 71. Tempo bom, né? Tempo bom. Isso mudou a tua vida, né? Você, eu digo pra todo mundo, né? Que eu quero dizer, não, a minha vida mudou completamente depois que eu passei pro seminário. Uma mudança de paradigma. Mudança de paradigma de tudo, né? Então é só alegria, por isso que vale a pena. Sabe, reencontrar também é tu recompor a tua história, né? Pessoal, olha que legal, né? Tudo vale a pena, senhor. Na época a gente não sabia de nada, né? Onde ia chegar, né? É só alegria. Meu querido. Você estudou que ano? Eu estudei de 80 a 84. Em 81, 82, 83, eu acho. Como é que é teu nome mesmo? Carlos Fischer. Carlos Fischer, mas tu estudou em Brusque, não? Não, estudei aqui em Corupá. Ah, Corupá. Eu, em 80, eu estudei em Lavra, 81, 82, noviciado, 83, 84, em Brusque, é isso aí.
Olha, foi uma virada. Só oh, viaja desculpa. Também. Então, só viaja, né? Tu é turista demais. Turista? É verdade. Você não tá no Corupá, então? Hã? Você não tá no Corupá em 82? Eu não, não. Eu tava no noviciado, mas eu vim aqui. Eu vim aqui. Tinha uns 100 seminaristas, né? Eu acho que eu me lembro de ti lá no meio. 196 tinha na minha época. É? 196 tinha. Eu... Em 80 e... E 2 era novito, de vez em quando na festa de queijo de bosta, de bolinha, os pratos, né? Tudo de bolinha assim, lembra? Lembra? Quando ele foi pra Brusque, eu fiquei com ele um ano, ele andava de batina lá. Aí eu quis também imitar, né? Eu gosto de imitar os outros assim, né? Os caras assim, diferente eu imito, né? Aí eu usei batina também 3 dias. Meu, era quente pra caramba. Eu levei daqui uma batina do noviciado e usei 3 dias e larguei. Uma pena que eu não tirei foto, ainda bem, né? Teus filhos? Olha. Olha, que legal. Só alegria. Vou acabar de mostrar aqui, ó. Só alegria. Esse aqui é o Marco Savuski, né? Tua esposa tem uma paciência contigo, de novo? Né? De novo. Ó. Eu não entendi nada. Esse aqui é o Dulcídio Bobo. E esse, como é teu nome mesmo? Antônio Colzani. Ah, Colzani. Colzani é nome forte, hein? É. Nome de rico, né? Italiano. Quirino. Ah. Esses encontros, a vez passada, já aconteceu conosco. Ah. E com o Colzani, comigo, aconteceu a mesma coisa. 50 anos que a gente não se encontrava. Olha, 50 anos. Muitos aqui, faz 40 anos. Eu vi o Lauri Chites ali, fez o noviciado comigo em 82. Nunca mais vi o Lauri Chites, 40 anos. Mas como vocês são mais cabeça branca, mais idosos, é 50. 50 anos sem se encontrar. 72, 73. Nossa, mãe, que coisa boa. E esse aqui? Sou irmão do Lauri. Tu é irmão do Lauri? Mas vem cá, tu era seminarista também, não era? Sim. Como é teu nome? Paulo Chites? É. Mas tu não estudou comigo não, só foi o Lauri. Eu fiz o noviciado com ele. É, ele veio de Curitiba. Restei só meio ano com o Lauri. Cadê o Lauri? Tá lá. Depois eu vou conversar com ele. Valeu, Paulo. O senhor era seminarista também? Não, não somos, não. Não, né? Não. Mas nem quis entrar pro seminário, não, né? Não. A vocação era outra, né? Era. Só alegria. Isso aqui parece um feudals, é um feudals, feudals, né? Feudals. Esse normalmente tem história. Feudals. Como é teu nome mesmo? Ambrósio. Oh, sabe com quem tu parece? Com o Dino Dalsejo. Meu irmão? Meu Deus, isso aqui é o Lauri Chites, né? É. Eu tava falando pro Paulo Chites ali, teu irmão. Fazia 40 anos que eu não vi o Lauri. Nós estudamos no noviciado, nunca mais te vi. 40 anos, já pensou, é, Lauri? É tempo, né? O Lauri, olha, estudioso, cara. Eu fui adiante, quase que eu fiquei padre, cara. É irmão do Dino, então? Olha só, eu vi os traços assim, olha. Oi, Elcio, como é que é o nome do nosso amigo aqui? Esse aqui é o Odair Demarque. Odair Demarque? 79 e 80 em Corupá. Mas tu é de Botuverá, não? Não, eu sou de Jaraguá. Jaraguá do Sul. Esse é maringaense. É Maringá. Elcio Marque, pós-doutor ou doutor só? Doutor só. Só doutor. Só doutor, por enquanto? Por enquanto. Em quem? Educação? Em engenharia da produção. Ah, engenharia da produção. Pois é. A base tua foi o seminário, fala. A base minha é seminário. Senão tu não chegava tão longe, não. Eu acho. Sabe que por quê? Tu ia desembestar por aí, fazer um monte de coisa. E os livros iam ficar de lado. É isso aí. E esse aqui? Fala, seu querido. Fala.
Como é que é teu nome mesmo? Fala de novo aí. Antônio Miguel Klupkowski. Eu falo Antônio Miguel. É o dono da granja? Isso, a granja. E é o dono da lancha também? Não, a lancha. O dono da lancha é o Cabeça Branca, Antônio Miguel. Não, eu não tenho lancha. É Klupkowski? Como é que é? Klupkowski, mas não é polaco, não, né? Eu sou ucraniano. Tu falou ucraniano, mas aí mudou o final. Só que aí tu ficou polonês, né? Não, eu sou ucraniano. Uma vez ucraniano, sempre ucraniano. É mesmo, né? É, não tem esse negócio.